Geração Churrasqueira, tudo bom com vocês? Hoje a gente vai fazer farofa de cebola. E essa receita é tão rápida, tão prática, que em 10 minutos você tem uma farofa deliciosa pro seu churrasco. E você vai precisar de 3 ingredientes: cebola, óleo e farinha. Acabou? Só isso, gente. E é muito rápido. Cortei a cebola ao meio, depois em rodelas, que seria a julienne. E agora a gente vai colocar na panela óleo. Eu tô usando óleo de canola, que é um óleo que você tem em casa mesmo, é um óleo mais saudável. Importante usar um óleo mais saudável porque vai bastante óleo nessa receita. A gente vai colocar na panela, diretamente na brasa, esquentar esse óleo e jogar a cebola lá dentro. Vou colocar em torno de um dedo e meio de óleo para duas cebolas meia lua. Pode entrar com óleo frio, não tem problema, porque vai esquentar e vai dourar essa cebola depois. E agora eu vou colocar em torno de uma colher de sal pra cebola ir absorvendo. Uma colher de chá, depois a gente acerta, vê se precisa de mais. Ó, é nesse ponto que a gente quer que a cebola fique. Bem douradinha, bem tostadinha, e agora a gente entra com a farinha. Estou usando aqui uma farinha de milho flocada. Nossa, o cheirinho aqui tá muito bom, viu? Não é por nada não. E a gente vai misturando, hidratando essa farinha. E a intenção é deixar essa farofa bem molhadinha, né? Nossa farofa de cebola tá pronta. Vamos colocar só mais um pouquinho de sal. E aí você ajusta na sua preferência. Colocar pimenta do reino também. Agora sim ficou perfeito. Se você gostar de uma farofa mais sequinha, coloca mais farinha. Ou diminui a quantidade de óleo. Eu prefiro ela molhadinha, tá? Essa daqui foi uma simples farofa de cebola. Se você quiser acrescentar bacon, ovo, calabresa, enfim, vai do seu gosto. Eu quis fazer ela bem basicona, porque ainda vai ter muita farofa aí nesse canal pela frente. E é isso aí, pessoal! Não esquece de ativar o sininho para receber as notificações e assistir todos os vídeos do canal. E para quem gostou, dá um like, se inscreve no canal e compartilha com a galera. Vejo vocês na próxima!